Olá, preciosas e preciosos do canal. Hoje a Jana está aqui no Shopping Albraz, na Vê Azevedo. Aquelas blusinhas maravilhosas, loucura de barato. E olha só, estou com a Jaque. Vem, Jaque, mostrando a peça. Olha que linda. Blusinha, apenas quanto, Jaque? Só 10 reais. 10 reais, manguinha flare, blusinha de amarrar. Pode passar, preciosa, pode passar. Olha só que luxo. Ombro a ombro, linda, né? Várias cores para vocês e enviamos para todo o Brasil a partir de 10 peças. E olha só, estamos aqui também com a nossa Paulinha, aquela blusinha transpassada. Olha só o detalhe, manguinha curta, várias cores também, fabricação própria no AB Azevedo. Só 10 reais também, várias cores. Olha que luxo. Mostra a parte de trás, Paulinha. Olha só, comportada, menina linda. Transpassada apenas 10 reais. Dá pra usar mais fechadinha também. Bacana, né? Vem pra ver essa aqui. E a Miss Line, nossa preciosa também, com blusinha, olha, vazada no ombro, de babado e de amarrar. Apenas 10 reais. Luxo, fabricação própria, com várias cores. Olha só, linda, linda comportada pra vocês, menina. Verão, daqui a pouco tá aí. E vocês do Norte e Nordeste, a gente envia para todo o Brasil a partir de 10 peças. Olha só, lindas blusinhas. Temos mais essas variantes para vocês. E a gente vai mostrar tudinho agora para vocês. Vamos mudar um pouco aqui, vamos fazer a nova troca e vamos para o nosso outro vídeo. Então, meninas, vamos mostrar mais modelos que tem aqui na loja. Variedade toda semana, é fabricação própria. E a Jana quer enviar para vocês, assim, a loja envia a partir de 300 reais em compras, tá? E se você vier aqui, pode negociar, que até pode levar a partir de 200. Então vem conhecer aqui a nossa loja. Estamos no Shopping Albraz. O box é o número 568, tá? Vem conhecer aqui a nossa loja. E olha só, menina, esse modelo maravilhoso, lançamento da semana. Olha que top, manguinha vazada aqui a parte de trás. Mostra, Paulinha, como é. Olha que lindo, gente. Modelo novo, exclusivo da Vê Azevedo pra você. Esse apenas quanto, Paulinha? 15 reais. 15 reais no atacado. Tamanho único. E varejo também vende? Vende também. Vende varejo, preciosa. Então vem, vem caroçar aqui, ó, Vê Azevedo. Ó, modelinho grande, veste até GG, tá? Linda. E a calça também a gente tem aqui. Calça flare, olha que luxo, com cintinho, apenas R$26,99 no atacado, tá bom? Olha só, a Miss também, com essa blusa maravilhosa, manguinha longa, ó, de amarrar, cortinho V, várias cores para vocês. Todos os nossos modelos temos mais de 10 cores. E tá quanto, Miss? Ela tá 15 reais. E ela dá pra usar 3 em 1, dá pra usar ela amarradinha aqui, amarrar ela por dentro. Olha que linda! Show! Show. Fica tipo um croppedzinho também de amarrar. E dá pra amarrar ela do ladinho. De ladinho também, olha só. E atrás também. 3 em 1, e também assim, adorei essa versão também. Então, olha que luxo! Isso, dá também pra amarrar assim, né, ó. Linda, né, linda? Linda, maravilhosa. Olha que bacana. 3 em 1, apenas quanto? 15 reais. 15 reais, várias cores. É visco-lycra. E a calça que a minha está vestida, olha que linda a calça. Maravilhosa. Enrugada aqui. É nervurada, né? Que chama. De quanto, Liz? 20 reais. Só preta? Temos várias cores também. Várias cores, 20 reais. É Vê Azevedo, sucesso pra vocês. Olha só, a Jaque também, com esse modelo maravilhoso. Manguinha flare. Olha só. De amarrar, um pequeno decotezinho. Bem bonita, viu, gente? Várias cores. De quanto? 15 reais. 15 reais. Vê Azevedo envia a partir de 300 reais em compras. E olha só, calça toda linda, é malha crepe. Isso. Olha só. Esse detalhe aqui, ó, bem legal. E esse alongamento aqui, minha, pra deixar vocês maravilhosos. De quanto, Jaque? 25. 25 reais. Vê Azevedo arrasando. Blusinha. A top do Braz é aqui, ó. Vem conhecer nossa loja no Shopping Albraz, box 568. Tá todo repaginado. Olha só, nossos modelos lindos. Aceitamos cartão de crédito, né? Crédito, débito.
Muito show. Várias peças lindas. Toda semana a Jana tá gravando aqui. É uma loja de procedência, confiável, e faz envio para vocês. Entrega no ônibus, via Azevedo. Olha o nosso Instagram. Instagram da loja. Não pode deixar de falar. Maravilhosa. Dá uma blusa aqui, amigo. Essa blusinha é sucesso de venda, gente. Não deixem de comprar. Ela fica maravilhosa no corpo, viu? De quanto ela? Ela tá R$15. Olha. Ela veste de um pé ao GG. Ela fica perfeita. Bacana, e tem todas as cores também. Pode usar com cinto, sem cinto. Fica perfeita. Olha só o nosso zap, menina. Zap do sucesso. Vê Azevedo pra vocês. 96178-4000. Fabricação própria no Shopping da Juta. Temos aqui Shopping da Juta e o Albraz. Eu estou aqui no Albraz, no box 568. E no Shopping da Juta, na Rua da Juta, 303. Box 3. 303, box 3. Isso. São dois endereços para vocês. Aqui é Vê Azevedo, sucesso!